Fala pessoal, aqui quem fala com vocês é o Capitão Bob, tamo junto, estamos começando mais um patrulhamento aqui na cidade de São Paulo. Equipe do 3º BAEP, viatura linda, perfeita do nosso grande amigo Tenente Almeida. Estamos usando a skin também aqui do Tenente Almeida, ó. Hoje nós estamos o quê? Padrão que Tenente Almeida, mano. Estamos com as melhores viaturas e as melhores skins. Estamos representando a equipe do BAEP, então explode o like, compartilha esse vídeo. Estamos começando mais um episódio top aqui para vocês de qualidade. E é o seguinte, tá rolando um assalto aqui na loja. O pessoal ligou pra gente e avisou. Vamos entrar na cautela aqui então. Vambora. O cara já se entregou, mano. O cara viu a gente chegando e já trancou a rabiola. Esse aqui foi o fácil. Boa, irmãozinho, vai. Você fez o melhor, vai. Deita no chão, bora. Você fez a melhor escolha, vai. Dá logo, deita no chão. Aí, rapaziada, ele viu a equipe chegando, ele não teve nem reação, mano. O cara já se entregou. Calma que a senhora tá salva, fica tranquila. Tá, Nil, sem novidade. Ele não entrou aqui no cofre, ele não conseguiu pegar. Tô passando aí, Chive. Tá, Nil, aqui, sem novidade. Vamos algemar o vagabundo. Casa dele caiu, rapaziada. Pode deixar, minha senhora, que a gente vai levar ele pra DP, tá? Pode ficar tranquilo. Tem nenhum carro aqui fora, né, mano? Esse cara veio de quê pra cá? Bora pôr ele na VTR. Vamos levar ele pra DP mais próximo aqui, que a gente tá sem... A gente tá sem equipe pra vir buscar o vagabundo, que acabei de receber no rádio aqui. Cidade tá movimentada hoje, pessoal. Vamos levar ele pra DP mais próxima? Tem um aqui do lado, ó. Já vamos deixar o vagabundo lá na nossa central. Bora. Vamos deixar o vagabundo na DP. Viatura tá como, rapaziada? Insana, meus queridos. Sai, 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 tio. Ah, molecão. 3º BAEP, cara. Tá insano. Galera, quero ver a explosão de like. Já estamos chegando aqui na DP. Vamos deixar o vagabundo. E vamos dar continuidade no nosso plantão, mano. O BAEP hoje tá em peso na rua aí. Pronto. Xixi, vim buscar ele agora. Deixa o policial vir buscar. Vamos dar continuidade no nosso plantão aqui. Olha quem tá aí, ó. A recruta mais linda de São Paulo. TKS, Xixi. Bora, pessoal. Vamos continuar nosso plantão, hein? Equipe de 3º BAEP tá na rua. Aproveitar que nós estamos com o giroflex ligado, já vamos dar uma cortada de sinal aqui logo. Viatura tá como? Cavala, irmão. Vê se a gente pega alguma ocorrência aqui próxima a DP. E a roda preta, tá linda, mano. Pretinho no pneu. Tenente Almeida tá como? Tá monstro pra fazer viatura. Aí, vamos desligar aqui agora e vamos na maciota. Desligar o farol. Que tem muito usuário de droga, muito vendedor de droga que se aproveita dos mendigos aqui, dos moradores de rua, ó. Vindo bastante droga aqui. E aí, meu querido, bom dia. Levanta aí, vamos trocar uma ideia aqui. Chega aí. Tá com a documentação em dia aí? Calma, irmão.
Só tô perguntando se tá com a documentação em dia aí, tá? Tá indo aonde, irmão? Tá fazendo de bobo, cara? Levanta a mão. Vai, sem gracinha. Todo mundo mete o pé aí, vai. Bora, irmão. Tô falando com tu na boa, você tá fazendo de bobo, cara? Vamos ver se tá devendo alguma coisa. Mandei o cara levantar esse fake que eu tava falando com ele, porra. Tá. Afasta as pernas aí. Você tá com algum objeto ilícito com você aí? Alguma droga, alguma arma? Tá não? Demorou, vamos ver se você tá falando a verdade. Se não tiver, mano, já vou te liberar agora. Aí, ó. Porra, te perguntei na humildade, mano. O cara tá com lockpick pra roubar fechadura, droga, revólver. E aí, vacilão? Tava sentadinho de boa ali. Ah, mano, o mod crashou, não faz isso, velho. Olha isso, que sacanagem, galera. O mod crashou bem na hora, mano. Agora não tem mais comando, velho. Ou não, vamos ver. O mod crashou, velho. Vou levar o cara pra viatura aqui, mas vocês irem, né, pessoal? Conseguimos prender mais um vagabundo, ó. O cara tava cheio de droga com ele, com revólver. Vou botar na VTR, vou levar lá pra DP, mais um vagabundo preso. E a gente vai dar continuidade aí, não acabou não, mano. Hoje eu tô com sangue no olho. Bugou o mod, cara, não sei porquê, velho. Vocês irem aí, né? Vou deixar o vagabundo na DP e a gente já volta. Vamos ver se o Zestivo vai entrar. Eu nem vi se ele tem antecedente criminal, mas não sei se vai funcionar, vamos ver. Jimmy Timmy, ó, funcionou. Vagabundo não tem nenhum antecedente criminal. Primeira vez que ele foi preso, ó. Logo com a minha equipe, boa, gostei de ver, bom trabalho. Show de bola, galera, quero ver explosão de like pra mim aí, mano. Bora, vamos levar os vagabundos pra DP aqui e já volto com vocês aí, rapaziada. Pessoal, estamos de volta aqui, ó. Recebemos mais um chamado de furto à residência aqui. Parece que entrar no apartamento aqui, no hotel aqui. E a pessoa ainda tá lá dentro fazendo o roubo. A gente chegou bem na hora que vamos tentar efetuar a prisão do mesmo, se a gente acha o indivíduo escondido aqui dentro dos apartamentos aqui, ó. Vou entrar com tudo, hein. Tô entrando. Ó, tá aqui dentro. Tem cara aqui. Vagabundo já meteu bala em mim, mano. Esse aqui não vai nem valer a pena de fuzil, não. Eu vou de pistola mesmo. Tenta pegar ele vivo. Ó o vagabundo ali, ó. Acertar as pernas dele. Não sei se tem mais alguém escondido. Aparentemente ele tá sozinho, pessoal. Boa, tomou na perna. Agora. Vai, solta a arma. Solta. Vai. Solta essa porra. Tá na mão. Que não, mano. Tá achando que o quê? Você vai pra vala, mas não é hoje não, vagabundo. Comigo aqui no plantão você não vai roubar não, seu verme. Tá em custódia, já era. Aí, rapaziada, quero ver explosão de like, mano. Consegui prender o malucão aqui, ó. Sem matar o verme, ó. Bora. Vou ter que vir mais pra cá que o mod tá como? Tá uma delícia, né? Ô, senhor. Bora. Vai sair comigo, tiozinho. Casa caiu pro senhor. Bora. Aí, rapaziada, conseguimos pegar mais um vagabundo. Já é o terceiro hoje. Vai comer. Bota nos comentários aí quantos vermes que já foi, hein? Comigo aqui não tem isso não, velho. Não fica um. Vamos sair. Tá aí, equipe. Tá na mão o verme aqui, ó. Tô bem. Tranquilo. Só que agora é o seguinte, eu quero ver o que ele tem aqui. Afasta as pernas aí, meu senhor. Que é a equipe de terceiro Baep, rapaziada.
Nada de interessante, não deu tempo dele roubar nada, a casa dele caiu. Vamos ver se ele tem alguma passagem, se o cara já é foragido, se ele tá devendo. Eric Johnson, 9/7/58. Olha isso, mano. O cara tá com a habilitação vencida e o cara é foragido da justiça, mano. GG, explode o like aí, mano. Capitão que é mito, mano. Ainda levamos o cara vivo, velho. Tomou só um tirinho, que tá mancando aqui. Foi só um tirinho na perna, ó. Foi nada. Vamos levar o vagabundo pra DP. Vai, tiozinho. Vou abrir a porta e o senhor vai entrar aqui atrás, ó. O cara tá num bafo de cachaça violento, mano. Boa, vamos levar o verme daqui. Vamos pegar aqui, ó, que a gente chega na DP rapidinho. Bora, galera, quero ver a explosão de like. Mais um vagabundo foragido da justiça preso aí, ó, fora das ruas. Pessoal, nossa equipe recebeu uma denúncia via Copom que tem uns suspeitos dentro de um ferro velho, que na verdade era uma oficina de veículo, mas no momento ela está desativada. E ligaram, fizeram uma denúncia que estava tendo um movimento lá dentro, provavelmente os caras devem estar com um veículo roubado. É esse aqui, ó. Tá escutando o barulho de maçarico, ó? O portão tá fechado. O Steve acabou de abordar um cara aqui. Eu acho que esse tá, ele tem uma parte de trás. Vamos ver se tá aberto. Se tem como a gente entrar, se não tá com cadeado. Focão, ó. Ó, tem um caminhão aqui na porta. Tem carro aqui dentro. Não tá vazio não, mano. Tá vendo? Ele tá ó, o portão tá aberto. Tô vendo a gente lá no fundo, tá vendo? Esse veículo aqui não é daqui, ó. O cara tá armado ali, não tá? Desce aí, Chico. Vai ficar aí dentro mesmo? É isso mesmo? Ó, o vacilão tá com... Ó, tô falando, mano. O vacilão tá armado lá, ó. Tá de fuzil na mão, tá de fuzil. Um correu lá pra fora, um correu. Falei, mano. Fica atento aí, Chico. Tem mais? Tá dando as costas pro cara aí, Chico. Tá me devendo essa, hein? Aí, ó, procede a informação, tá vendo? Desmanche mesmo, ó. Já pode estar chamando o pessoal do socorro aí, ó. Pra tá dando um auxílio aqui. Pode chamar o ML também. Puta que pariu, tô tomando das costas, velho. Nossa, eu vou morrer. Bem na hora que eu tô olhando aqui o cara, vou tomar na cara. Não tem como eu parar a ação, velho. Aqui não, vagabundo. Quem pegar pelas costas, né, vacilão. Deixa eu mostrar o que acontece com quem mexe com o Baep. Vacilo. Rapaziada, eu quero ver muito like nesse vídeo, galera. Olha isso, eu tava aqui vendo o que o cara tinha aqui. O cara vacilão veio por trás, mano. Nossa, que susto. Achei que os caras já estavam entrando aqui na... Olha o tamanho do berro na mão do cara. Pode trabalhar aí, Samu. Fica à vontade aí. Tá nil. Sem novidade. Aí, galera. Que realmente aqui, ó. Essa oficina, ela tá desativada. Ela não tá funcionando mais. A gente fechou essa oficina tem pouco tempo, justamente porque o outro dono que tava aqui,
Mexer com desmanche. Vai, Joezinho, levanta a mão. Aí, ó, esse aqui tomou só um tiro de raspão, ó. O Samu conseguiu reanimar. Vamos levar o vagabundo. Aqui não. Vida do crime é isso aí. Olha o tamanho do fuzil aqui, vocês viram, né? Acabei de coletar um fuzil gigante. Boa, quero ver a explosão de like, tamo junto, Capitão Bob, ao dispor de vocês, mais um episódio insano aqui no canal, equipe do Baep, tamo junto, espero que vocês tenham gostado, mais um vídeo com qualidade pra vocês, tá com a ação do começo ao fim, e a gente faz um patrulhamento ostensivo também, não é só tiro, porrada e bomba, Polícia Militar também tem outros trabalhos a fazer. E espero que vocês tenham gostado. Compartilha esse vídeo, tamo junto. Acabei de postar uma fotinha lá no Instagram com essa capa aqui da... com a viatura nova do Baep, fechou? Eu vou ter que esperar o guincho vir aqui, pessoal, que o nosso pneu foi furado, ó. Durante a operação tomou um tiro e não tem como a gente sair com esse pneu desse jeito, que eu não vou estragar a roda da VTR, fechou? Então, muito obrigado, valeu e até o próximo episódio.